Quem Deu. poderia imaginar, né? Vamos ver agora o seguinte. O Brasil está vivendo a expectativa da aprovação da reforma tributária, que é fundamental. Nós já tivemos o novo teto fiscal, né? E agora, que na verdade é um marco fiscal já desse governo, que agora está dependendo da aprovação do Senado, deve ser aprovado. E o próximo passo fundamental para sanear a economia brasileira é a aprovação da reforma tributária. E nós fomos atrás de um dos pontos fundamentais dessa reforma, que é a implantação do IVA, Imposto sobre Valor Agregado. Esse imposto já existe em economias poderosas no mundo, com muito sucesso, inclusive em Portugal. E a nossa equipe foi atrás de um especialista português nesse imposto, que vai nos explicar por que é positiva a implantação do IVA no sistema tributário nacional. Solange Souza. O exemplo vem de Portugal, a porta de entrada para a Europa. Aqui o IVA, Imposto sobre Valor Agregado, foi implantado em 1986. É aplicado em produtos, serviços, importações, transações comerciais e mudou a realidade econômica do país. O IVA é um imposto indireto que incide sobre as transações de bens e serviços. Ou seja, todas as vezes que existe uma venda de bens ou de serviços, o IVA está presente e é cobrado em cada uma das etapas do processo de compra e venda. O IVA significa Imposto sobre o Valor Acrescentado. Significa que em cada processo de aquisição e de venda, o comerciante acrescenta a sua margem de lucro e o IVA incide sobre essa margem de lucro. Mário Ferreira é contabilista, licenciado em Organização e Gestão de Empresas. Acompanha bem de perto os impactos positivos do IVA em Portugal. Aqui existem três valores diferentes, aplicados de acordo com o que é consumido. O valor do IVA em Portugal continental é diferente do valor do IVA na Madeira e nos Açores. Os percentuais variam de 23%, o valor normal, 9%, o valor intermediário e 4% o reduzido. A taxa é reduzida para produtos de primeira necessidade. É intermediária para diversão, como entrada em espetáculos e alguns produtos alimentares. E a normal é cobrada para todos os outros produtos e serviços. Toda a União Europeia já adotou o modelo. Foi uma exigência da própria União Europeia e o IVA está implementado em todos os países da União Europeia, sendo que este imposto é utilizado em vários outros países do mundo e com bastante sucesso na sua implementação. O principal sucesso deve-se à forma como é cobrado e à forma como é calculado. Quando existe um produto ou um serviço que é faturado devidamente com uma nota fiscal, automaticamente aquela transação passa a estar dentro do sistema. Significa que pode ser tributada do ponto de vista de imposto de renda, como pode ser tributado em sede de IVA. Ou seja, acaba por ser bom para toda a máquina fiscal e permite uma boa cobrança e uma boa bom funcionamento e uma boa eficácia do próprio processo de cobrança de impostos. De Portugal para o Brasil. Aqui o IVA já tramita no Congresso Nacional desde 2019. A ideia é substituir pelo menos 5 impostos por 2. Seriam extintos o ICMS estadual, PIS, COFINS e IPI federais e o ISS municipal. Eles seriam substituídos por um IVA. O IVA é muitas vezes encarado como um imposto que é ligado a economias desenvolvidas e economias maduras, e não a economias em vias de desenvolvimento. No entanto, existem diversos países, nomeadamente países africanos de língua oficial portuguesa, como é o caso de Angola, Moçambique, Cabo Verde, que implementaram o IVA, estão a implementar o IVA com sucesso.
é um processo que é um imposto novo, e tudo o que é novo implica transição, mudança, alteração da própria mentalidade, mas o que é certo é que as coisas em Portugal correram bem, e em todos os outros países em que o IVA tem sido implementado, tem provocado, de um ponto de vista geral, um maior cumprimento das obrigações fiscais por parte das empresas, e isso acaba por ser para o bem de todos. A taxação do IVA no Brasil deve ser de 25%. Haveria um período de transição de até 5 anos dos antigos tributos para o novo imposto. 3 estados da federação devem ter autonomia para definir a alíquota, que deve ser seguida por outros estados e municípios. A reforma tributária brasileira é considerada fundamental para adequar as regras do país ao resto do mundo. Em algumas situações, essas regras tributárias são consideradas ultrapassadas e atrapalham o desenvolvimento da economia. O principal objetivo da reforma é simplificar, facilitar a cobrança de impostos. É fundamental para destravar a economia e impulsionar o crescimento do país com a geração de empregos. Eu sou um entusiasta da reforma tributária. Hoje é consenso que vivemos uma espécie de manicômio tributário no Brasil. E esse IVA ele é bom do ponto de vista macro para o país todo e para nós aqui no estado do Piauí, que é consumidor aqui nós no Nordeste e consumimos mais que produzimos, é melhor ainda. É melhor ainda, mas eu quero ouvi-los. Ari. Amadeu, a reforma tributária, muita gente pensa assim, ah, a reforma tributária ela vai... O principal benefício é aumentar ou reduzir impostos. Não. A reforma tributária, o principal benefício é exatamente essa desburocratização que vai simplificar a vida para quem quer empreender, para quem já empreende e para empresário, seja ele pequeno, médio ou grande, e para o consumidor também. Então, é acabar com esse emaranhado, um sem fim de impostos que até contadores têm dificuldade de decorar e de acompanhar. E esse imposto, esse modelo que a Solange bem mostrou que vem de Portugal, ele é um case de sucesso, tem tudo também. Inclusive o governador Rafael Fonteles, quando é presidente da Concefaz, defendia essa tese de desburocratização e do IVA. E deve, inclusive, reduzir valor de produtos, como o carro, Silas. Nós analisamos, você diz tudo, para nós que não somos produtores, ou somos pequenos produtores, é realmente uma grande saída. O que nós imaginamos é que precisa ser feito. Não dá mais para adiar isso. Eu até dizia aqui nos bastidores, o saudoso Mussa Demes já defendia a reforma tributária. Claro que na década de 80. Na década de 80. Não dá mais para adiar. Precisa ser feito. Agora, nós não somos Portugal. Tá? Nós somos Brasil. Então, temos que fazer no nosso lugar... com a nossa cartilha, diminuir essa caixa de boleto. Quando você tem um monte de boleto, você termina deixando um, dois ali e vai acumulando, vai dando confusão, você termina não pagando. Quer dizer, quem recebe também acaba sendo prejudicado. Então, é como se nós estivéssemos assim, diminuindo a confusão de boleto. Vamos ter 2 boletos? Ou paga ou não paga. Pronto, acabou. É consenso de que a reforma tributária precisa acontecer, há apenas algumas questões a serem pactuadas, inclusive em relação ao IVA, se vai ser IVA único ou IVA dual, IVA único que seria um imposto abrangendo todos os tributos estaduais e federais e o dual que seria um imposto para os tributos federais e um imposto para os tributos estaduais. Além também da questão da defesa, de que alguns políticos fazem, de um tratamento diferenciado para o setor agro e para o setor dos serviços. E na reforma tributária também há a questão da anistia, da concessão de benefícios fiscais, tendo em vista que atualmente, só nesse ano de 2023, o Brasil deve deixar de arrecadar mais de 450 bilhões de reais com essas renúncias fiscais. Então, tudo isso ainda tem que ser pactuado, mas que a reforma é essencial para o desenvolvimento do país, isso é. E a Poliana? É o processo de amadurecimento da nossa economia, né, Amadeu? E passa por uma mudança na nossa tributação, na nossa carga tributária, nos impostos que o cidadão tem que pagar, que o empresário tem que pagar, que a indústria tem que pagar. Então, é um caminho que o Brasil precisa percorrer, mas essa ressalva que o Silas faz, né, e que eu também faço, assim, a gente tem que entender as duas realidades, a realidade de Portugal e a realidade do Brasil. O rastreio das operações que são feitas no nosso país. Acho que o PIX
né? Já foi um caminho interessante que o Brasil adotou, que consegue controlar mais, identificar mais onde é que o dinheiro está indo, deixando de ir. Então, com a mudança na nossa carga tributária, com a reforma tributária, acho que a gente passa também por esse processo de amadurecimento, mas tem que trilhar o caminho do jeitinho brasileiro, mas sem deixar que a coisa descambe aí para, como é que eu posso dizer, para...